Meu Deus, como é que a água dessa fica tão fria assim? Que isso? Que água de geladeira? Não é água de corgo, não. Era fria, mas não é tão frio assim, não. Até saindo um freezer ali, ó. Entra, beleza, mas aqui ó, essa transição aqui. Vai de uma vez, ai meu Deus do céu, o que é isso? Eu te falei que era frio aqui? Falou, é Titanic. Pensa que o Titanic era 10 aí mais frio que isso. Nossa. Não, o povo morreu congelado na água. Não, hoje ela está especialmente fria, viu? Aquele dia não estava frio. Nossa, aqui tem cada pedra do tamanho. Lili, vem! Vem cá! Lili! Vem! Vem! Vem cá! Vem, vem!
lá em cima, ó. Vamos lá ver o que tem lá em cima.